E aí, galera do quinto ano IB do Colégio Acanhato, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Nessa videoaula de geografia, trataremos da correção do assunto Problemas Ambientais Urbanos, páginas 3 a 16. Novamente, é a correção do assunto Problemas Ambientais Urbanos, as páginas 13 a 16. Então, vamos lá, pessoal. A primeira questão: identifique a legenda do mapa qual cor utilizada para representar as áreas mais quentes e as temperaturas mais baixas. Nossa resposta é fácil. Foram utilizadas cores quentes para representar as temperaturas mais elevadas. Nesse caso, o laranja e o vermelho. Então, a cor laranja e a cor vermelha são as cores utilizadas para representar as temperaturas mais elevadas. Já as temperaturas mais baixas foram representadas com cores frias, no caso, os tons de verde, tá certo? A segunda questão: as temperaturas no centro da cidade são as mesmas da zona rural? Por que você acha que isso acontece? Vamos para a resposta, é uma resposta fácil. As temperaturas nos centros urbanos são superiores, são maiores do que na zona rural. Isso acontece, por exemplo, por causa da vegetação presente na área rural, mas principalmente por causa do baixo índice de asfaltamento e da ausência de prédios, que dificultam muito a circulação do ar. Então, são alguns fatores que fazem com que as temperaturas nos centros urbanos sejam mais elevadas, sejam superiores do que a zona rural. Novamente, a ausência de vegetação, então, que vamos assim, absorve os raios solares, um grande índice, tá certo? Nos centros urbanos de asfaltamento, então na zona rural você não tem esse índice tão elevado. Então, só lembrando que a temperatura terrestre, ela não aquece de cima para baixo, e sim de baixo para cima. Como assim? O sol vem, bate na superfície terrestre, aquece os vapores d'água e assim faz com que a temperatura eleve. Então, quanto mais asfalto, maior será, vamos assim, o reflexo, tá certo? Desses raios solares. Pois a questão da zona rural, você tem menos asfalto, então você tem mais terra, e a terra faz com que, vamos dizer, literalmente absorva os raios solares, fazendo com que você diminua um pouco o aquecimento, evitando as chamadas ilhas de calor. E por último, um baixo índice de prédios, que esses prédios eles dificultam a circulação do ar, tá certo? Vamos para a próxima. A terceira questão: explique a relação existente entre o fenômeno representado no mapa e o fenômeno representado no gráfico. A resposta: ambos representam o mesmo fenômeno, isto é, a elevação das temperaturas nos centros urbanos, a qual caracteriza as chamadas ilhas de calor. Então, trata-se da mesma coisa, tá certo? Trata-se do mesmo fenômeno, a questão das ilhas de calor nos grandes centros urbanos. A quarta questão: considerando que os grandes centros urbanos apresentam as maiores temperaturas, identifique e circule no mapa a área em que você acredita ser intensamente urbanizada. É fácil. Uma resposta pessoal: onde você vai circular no mapa da página anterior, a região mais avermelhada ou mais alaranjada. Então, quanto mais vermelho for a cor, mais intensa a cor vermelha for a cor, maior será a temperatura nesse local. Automaticamente, você está próximo de um grande centro urbano. Deu para entender a questão da associação? Então, quanto mais vermelho for a cor, mais alaranjada for a cor, mais urbanização. E dessa forma, você está levando em conta que é um centro urbano, certo? Então, quanto mais verde for a cor, mais distante será do centro urbano, chegando na zona rural. A quinta questão: faça uma pesquisa sobre o mapa da temperatura anual do seu estado ou da sua cidade. Junto com o professor, faça a correta leitura dele, observando a escala de temperatura apresentada. Identifique as áreas mais quentes e as áreas mais frias. É uma resposta pessoal, onde ela deveria ser feita em sala de aula. Porém, você vai levar em conta também isso. Então, quanto mais for
Quanto mais vermelho for a cor, mais alaranjada for a cor, maior ou maior, a maior será a região urbanizada. Então, o centro da cidade do Recife, a nossa região, é a área mais urbanizada do nosso estado. Então, na lógica, será a área que tem uma maior incidência de uma ilha de calor. Então, a área, essa região onde nós vivemos, a área do centro da cidade, é uma região muito urbanizada, é um centro urbano. Então, será uma área que tem uma incidência de uma ilha de calor, tá certo? Então, afastando dessa região, nós temos vestígios de zonas rurais. Então, essas regiões têm uma temperatura mais amena, mais baixa, tá certo? Só lembrando que é uma resposta pessoal. Primeira questão. Retome o gráfico da seção Brincando com Cartografia na página anterior. Esse gráfico representa o fenômeno da ilha de calor, presente na cidade onde Otávio mora. Por que há uma temperatura mais elevada no centro da cidade? É o mesmo contexto. Espera-se que vocês, alunos, concluam que, devido, claro, ao índice do asfaltamento dos grandes centros urbanos. É basicamente o que nós estamos falando. Associado à verticalização, à questão dos prédios. No conjunto, essas características prejudicam a plena circulação do ar, criando as chamadas ilhas de calor. Então, é o mesmo pensamento, a mesma linha de pensamento. Quanto mais asfalto, quanto maior for o centro urbano, quanto mais prédios tiver uma região, maior será a questão da urbanização, gerando assim as chamadas ilhas de calor, tá certo? A segunda questão, será que a escola onde você estuda está dentro de uma ilha de calor? Sim. Faça uma pesquisa com a ajuda do seu professor e descubra. Depois, resiste a seguir a sua resposta. É uma resposta pessoal, mas eu quero te adiantar logo que sim. Então, essa região onde nós vivemos, onde está a escola, faz parte de uma chamada ilha de calor, devido ao grande índice de urbanização dessa região, tá certo? Claro que na região metropolitana do Recife tem outras regiões mais urbanizadas onde há a maior incidência de uma ilha de calor, ok? Terceira questão, observe as imagens e leia as legendas com atenção. Qual é a principal atividade econômica desenvolvida em cada um desses lugares? Os impactos ambientais gerados por essas atividades são os mesmos? Por quê? A resposta? Atividade agrícola e industrial, respectivamente. Na primeira imagem, o principal problema é o desmatamento gerado pela agricultura. Já na segunda imagem, o problema é a poluição atmosférica causada pelo excesso de veículos circulando nas ruas e pela atividade industrial. Então, nós temos aí uma região urbanizada e uma região de zona rural. Então, você tem aí dois tipos de atividades distintas, diferentes. Uma é a agricultura e a outra é a atividade industrial. São problemas gerados pela agricultura, o desmatamento, tá certo? Para gerar novas áreas de plantio. Já a atividade industrial gera a poluição atmosférica causada pelo excesso de veículos e também pela atividade industrial. A quarta questão. Depois de observar as imagens, podemos afirmar que os problemas ambientais na cidade são os mesmos do campo? Por quê? Como foi dito na resposta anterior, claro que não. Pois as atividades humanas desenvolvidas nesses espaços não são as mesmas. Então, os problemas ambientais gerados por essas atividades são diferentes, tá certo? Então, esperamos que vocês, alunos, respondam que não, pois as atividades econômicas geradas nesses lugares são diferentes. A quinta questão. Em quais regiões brasileiras estão localizados os lugares apresentados nas imagens? Esses problemas ambientais atingem também as demais regiões do país? Vamos para a resposta. Ambos os lugares apresentados nas imagens estão localizados na região sudeste do Brasil, a região mais industrializada. E esses problemas podem ser vistos em todas as regiões do país.
Então, os problemas gerados ou mencionados na região sudeste se repetem nas demais regiões do país. A sexta questão: na sua opinião, é possível desenvolver atividades econômicas sem impactar o meio ambiente? É uma resposta pessoal. Tem como desenvolver uma atividade econômica sem impactar o meio ambiente? É uma resposta pessoal, tá certo? Tem como gerar riqueza tanto no campo quanto na cidade sem causar dano ao meio ambiente? É uma resposta pessoal. Vamos para a sétima e última questão. O que poderia ser feito para minimizar os impactos ambientais provocados pelas atividades econômicas? Troque ideias sobre isso com os colegas e depois registre as suas conclusões. Novamente, é uma questão pessoal. O que poderia ser feito para minimizar os impactos ambientais provocados pelas atividades econômicas? A questão do replantio é um exemplo. A questão da coleta seletiva é outro exemplo. A questão de diminuição de gases expelidos pelas chaminés das grandes indústrias, você colocando filtros, isso minimiza os impactos ambientais, certo? Também uma questão pessoal. Nesse momento eu vou ficando por aqui. Só lembrando que dúvidas e sugestões devem ser enviadas pelo Instagram, Fedirect para Prof. George Ribeiro. Bye bye, pessoal. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Valeu!